Um bandido furtou um data show da escola Paulo Schiffler na madrugada deste sábado, dia 6. O equipamento estava dentro da sala da direção, que teve a porta arrombada pelo ladrão. Câmeras de segurança flagraram o momento em que o bandido entra na escola tranquilamente com as mãos no bolso. Ele nem se preocupou em esconder o rosto. A polícia militar foi acionada pela direção da escola em um boletim de ocorrência confeccionado. Quem tiver informações que possam levar ao ladrão deve comunicar à PM através do 190.